vocês estão, meus lindos? Olha a gente aqui novamente. Titia estava morrendo de saudade. Bom, na nossa aula de hoje nós vamos falar sobre animais. Nós vamos falar sobre os sons que os animais podem produzir, né? Que chamamos de fala de cada animal. Para iniciarmos a nossa aula, nós vamos ouvir uma musiquinha falando sobre o som dos animais. Vamos lá? O cachorro caminha, a ovelha de olho, o pato conversa, logo vai nadar. O sapo pergunta, a vaca responde, o papagaio imita e o cavalo se vai. Fazenda é assim, com seus passarinhos, coelhos pulando daqui pra lá. O papão e a família andando entre galinhas e o galo cantando em cada amanhecer. O cachorro caminha, a ovelha de olho, o pato conversa e vai nadar. O sapo pergunta, a vaca responde, o papagaio imita e o cavalo se vai. Fazenda é assim, com seus passarinhos, coelhos pulando daqui pra lá. O papão e a família andando entre galinhas e o galo cantando em cada amanhecer. E aí, gostaram da música? Que bom! Então, agora nós vamos ouvir uma história. Que bicho sou eu? Será que você vai adivinhar? Preste bastante atenção. Quem sou eu? De Ana Maria Machado, ilustrações Maria José Arce. Preparados? Vamos adivinhar? Quem sou eu? Observem. Vê se adivinha. Às vezes saltito como um cabrito, esquilo, coelho ou periquito. Pulo pra lá e pra cá, como um sapo molhado, um cachorro malhado, um macaco pendurado ou um passarinho assustado. Corro de cá para lá como um cavalo alazão, como zebra ou leão, girafa de pescoção ou leopardo campeão. Quantos pulos, põe, põe, põe. Viro cambalhota igual uma bolota, mergulho que nem gaivota. Olha eu no fundo do mar. Me escondo como uma marmota. Duvido você me achar. Depois fico com sono como um gato encolhido, um peixinho escondido, um jabuti recolhido e um caranguejo sumido. Mas não sou nada disso que vocês imaginaram. Sou gente pequena que vai crescer. Para falar a verdade, sou bem igual a você. Eu sou uma criança que adora imaginar e brincar. E aí? Gostaram da história? Legal, né? Quem sou eu? Ele falou sobre tantos bichinhos e, na verdade, ele era como eu e como você. Era a gente, uma criança que adorava imaginar, adorava imitar os animais. Mas deixa a titia fazer uma pergunta a vocês.
Alguém aí tem bichinho de estimação? É tão bom. Titia tem 3 cachorros. E alguns amigos de titia mandaram para titia também umas fotinhas dos bichinhos de estimação que eles têm, para que vocês possam conhecer. Vamos lá? Veja alguns animais de estimação que titia tem e os amigos dela. Eu sou Spike, sou bem alegre e amo a minha dona. É tia Rô. Spike. Aqui, Spike. Olha pra mim. Aqui, ó. Olha, esse é Spike. Eu sou a Naya, bem bagunceira. Minha dona é tia Rô. Essa aqui, ó, é Naya. Naya. Aqui, Naya. Olá, eu sou a Nikita. Amo minha dona. É tia Rô também. Sou filha de Naya e Spike. Olha só essa foto minha e da minha mãe. Essa é Nikita, ó. Nikita. Nikita. Oi, Nikita. Tudo bom? Nikita gosta de brincar. Nikita é filha de Spike e Naya. Né, Nikita? Solta um beijinho. Solta um beijinho. Ai, que coisa. Olá, eu me chamo Dominique. Amo brincar com meu dono. Ele se chama Natan. Oi. Olá, eu sou um gato. Me chamo José. Sou bem mimado pela minha dona, que se chama Patrícia. Olá, eu me chamo Logan, sou um hamster e minha dona se chama Eduarda. Eu gosto demais dela. Tenho minha casinha, adoro correr, brincar de esconde-esconde, amo uva-passas. Cenoura, que delícia! Me deixa bem forte. E para não esquecer, também amo beber água. Beijos, amiguinhos! Que legal! A gente hoje aprendeu sobre os animais que devemos cuidar, devemos dar carinho, não é? Titia mostrou alguns animais que podem ser de estimação, que são animais que podem ser cuidados em casa. Falamos sobre os cachorrinhos, vocês viram? Falamos sobre o gatinho e o hamster. Logan, tão bonitinho, né? Então, para termos animais de estimação, também temos que ter responsabilidades, que são cuidar deles, dar banho, dar comidinha, botar água, né? Não podemos deixar eles de lado, né? E para terminar a nossa aula, nós vamos cantar uma musiquinha. Uma musiquinha sobre um sapo. Presta atenção para vocês aprenderem, tá? É assim. Eu vi um sapo pulando assim e veio chegando pertinho de mim. Olhou pro céu e viu uma gaivota. Aproveitou e mandou uma beijoca. Aprenderam? Vamos cantar com a titia agora? Ó, vamos botar a mãozinha assim. E essa mãozinha da gente vai fingir que é o sapinho. Vamos lá? Eu vi um sapo pulando assim
e veio chegando pertinho de mim. Olhou pro céu e viu uma gaivota. Aproveitou e mandou uma beijoca. E assim, titia termina a nossa aula de hoje. Um grande beijo para vocês e até semana que vem.